Are you ready? Ready. Okay. I want to speak about God's faithfulness today. Hoje eu quero falar sobre a fidelidade de Deus. I looked it up. What does faithfulness mean in Wikipedia? E eu fui ao Wikipedia ver o que é o significado de fidelidade. It means unfailing, remaining loyal to someone or something, and putting that loyalty into consistent practice, regardless of extenuating circumstances. Significa consistência naquilo que é o nosso acreditar em relação ao que é o sistema e o cuidado de alguém ou de algo. So faithfulness means whatever happens, I stay to my word. Fidelidade significa que, independentemente daquilo que possa acontecer, eu permaneço fiel à minha palavra. I took a decision and I will not change my mind. E eu tomei uma decisão e não vou mudar. Faithfulness is a part of perfection. Fidelidade é uma parte da perfeição. Faithfulness is a strength. É uma força. When we look in Deuteronomy 32 verse 4, E quando nós vamos ao livro de Deuteronômio, capítulo 32, versículo 4, Deuteronomy 32 verse 4, Deuteronômio, capítulo 32, versículo 4, it says, He is the rock. His works are perfect and all his ways are just. A faithful God who does not wrong, upright and just is he. 32:4 diz: Ele é a rocha cuja obra é perfeita, porque todos os seus caminhos são, juízo são. Deus é verdade e não há nele injustiça. Justo e reto é. So God is perfect. Então Deus é perfeito. In righteousness, Em retidão, he doesn't do anything wrong, Ele não faz nada errado. and he's faithful, E Ele é fiel, like a rock como uma rocha, that doesn't dissolve by the rain. que não se dissolve com a chuva. God is faithful, Ele é fiel. and his faithfulness is unlimited in its size. E a sua fidelidade é ilimitada no seu tamanho. In Psalm 36 verse 6 we can read, No Salmo 36, versículo 6, podemos ler: in Psalm 36 verse 6 it says, Your righteousness is like the highest mountains, your justice like the great deep. You, Lord, preserve both people and animals. A tua justiça é como as grandes montanhas. Os teus juízos são um grande abismo. Senhor, tu conservas os homens e os animais. So God is just perfect Deus é simplesmente perfeito. in his righteousness, Na sua retidão, in his na justice, sua justiça and in his e protection. na sua proteção. Because in this fallen world, Porque neste mundo caído, we easily can fall. podemos facilmente cair. But he says, I'm perfect in my protection. Mas Ele diz: Eu sou perfeito, está na minha I proteção. take watch about you. E eu olho por ti. I'm unlimited in my size. Sou ilimitado no meu tamanho. And his faithfulness is unlimited also in time. E a sua fidelidade é também ilimitada no tempo. And in Psalm 100 verse 5 it says, E no Salmo 100, versículo 5 diz: For the Lord is good and his love endures forever. His faithfulness continues through all generations. Porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade estende-se de geração em geração. So his faithfulness is unlimited in size. Portanto, a sua fidelidade é limitada em tamanho His faithfulness is unlimited in time. e é limitada no tempo. It continues through all generations. E é contínuo em todas as gerações. God's love endures forever. O seu amor dura para sempre. So he's fully reliable. Portanto, Ele é completamente, totalmente fiável. And he's also saying his faithfulness is in his forgiveness. E Ele também diz que a sua fidelidade é na sua He perfeição. doesn't change his mind. Ele não muda a sua mente. And today in our society, many things changing so E quickly. na sociedade há muitas coisas que mudam rapidamente. Last week the people told us, the politicians told us this. A semana passada diziam, aos políticos dizem isto. Next week they tell us something else. Na semana seguinte dizem já isto. In Germany they told the people they need to have gas heating systems. E na Alemanha disseram que tinham que ter sistemas de aquecimento por gás. And people invested a lot. E as pessoas investiram muito. But 5 years later there was no more gas. Mas 5 anos depois já não havia There's no gás. consistency in that. Não há consistência nisto. So God says his faithfulness and his forgiveness. Então Deus diz que Ele é fiel em todo no seu perdão. And in 1 John 1 verse 9 he says, if we confess our sins,
He is faithful and just, and He will forgive us our sins and purify us from all Se unrighteousness. confessarmos nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. And He is not like a politician that says, well, we do that today and next week maybe it can change. Ele não é como os políticos que dizem hoje uma coisa e se calhar para a semana já está a mudar. Your retirement money is safe, but next week it's maybe not safe anymore. O dinheiro da tua reforma se calhar está garantido, mas para a semana já não está. Your shares, your Bitcoin is safe, but next week maybe it's not safe Os teus anymore. investimentos se calhar estão salvos, mas já para a semana pode não estar. No, if you confess your sins, He's faithful and He will not change. Se tu confessares os teus pecados, Ele é fiel para perdoar. Ele não muda. There's always forgiveness for us. Há sempre perdão para nós. And even if we are faithless, He stays faithful. E ainda que nós não sejamos fiéis, Ele permanece fiel. And in 2 Timothy 2:11 to 13, E em 2 Timóteo capítulo 2, versículo 11 a 13. in 2 Timothy 2:11 to 13, 2 Timóteo capítulo 2, versículo 11 a 13. it says, "Here is a trustworthy saying: if we died with Him, we will also live with Him. If we endure, we also will reign with Him." A palavra fiel é esta, que se morrermos com Ele também, com Ele viveremos. Se sofrermos também com Ele, reinaremos. Se o negarmos, também Ele nos negará. But it also says, if we disown Him, He will also disown us. Também diz, se nós o negarmos, Ele também nos negará. But now there's an interesting part. If we are faithless, He remains faithful. Aqui diz, se formos infiéis, Ele permanece fiel. For He cannot disown Himself. Pois Ele não pode negar-se a si mesmo. So this attribute of God of being faithful, Então este atributo de Deus de permanecer fiel it does not end with our unfaithfulness. não termina com a nossa infidelidade. God says He stays faithful. Deus diz que Ele permanece fiel. And maybe in our lives, when we have made experiences with unfaithfulness, E se calhar na nossa vida, quando nós temos experiências com a infidelidade, a unfaithful friend, amigos infiéis, unfaithful parents, pais infiéis, unfaithful employee, funcionários infiéis, we normally give up on our faithfulness as well. nós também desabamos e deixamos da nossa But fidelidade. God says, this is not the way I am. Mas Deus diz que não é assim que eu sou. No, if you are faithless, I will remain faithful. Se tu fores infiel, eu permaneço fiel. It is in His genes, in His characters, in His perfection. Está no seu caráter, na sua gênero, na sua perfeição. He is reliable. E Ele é confiável. And God's faithfulness is enough for us to be with Jesus today and forever. E a fidelidade de Deus é suficiente para nós, para estarmos com Jesus hoje e para sempre. In 1 Corinthians 1 verse 9 we read, God is faithful who has called you into fellowship with His Son, Jesus Christ our Lord. Então, em 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 9, diz, fiel a Deus, pelo qual fostes chamados para a comunhão do seu Filho Jesus So it was Cristo. God Himself that brought us in a possible relationship with Jesus. Então foi Deus, o próprio Deus, que nos tornou possível termos uma relação com Jesus. And He's faithful with that. E Ele é fiel em relação a isto. And 1 Thessalonians 5:23-24 gives an additional information about that. Em 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 23 e 24. In 1 Thessalonians 5:23-24 it says, "May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. E o mesmo Deus de paz os santifique em tudo, e todo o vosso espírito e alma sejam completamente conservados. May your whole spirit, soul and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ." E que em tudo sejam plenamente conservados, irrepreensíveis para a vinda do nosso Senhor Jesus Cristo. The one who calls you is faithful and He will do it. Fiel ao que vos chama, o qual também o fará. So that gives us an understanding that in our fallen world we are weak. E dá-nos uma ideia, uma visão de que neste mundo caído nós também somos fracos. And we actually need God's faithfulness day by day. E precisamos da sua fidelidade dia a dia.
that we can keep blameless para que possamos estar irrepreensíveis till Jesus comes back. até que Jesus volte. And it says, the one who calls you is faithful. E diz, aquele que vos chama é fiel. The one that has called us in the relationship to Jesus, he is faithful to us. Aquele que nos chama é fiel a nós. And he will finally do it. E Ele fará isso de alguma forma. So his grace and mercy with us is faithful enough to keep us going till the end, till Christ comes Então a back. sua misericórdia e a sua fidelidade é suficiente para que possamos permanecer até ao fim com Jesus Cristo. It's the faithfulness of Christ that carries us through. É a fidelidade de Cristo que nos faz ir adiante. And in 2 Thessalonians 3 verse 3, E a 2 Tessalonicenses capítulo 3, versículo 3. in 2 Thessalonians 3 verse 3, E em 2 Tessalonicenses capítulo 3, versículo it 3. says, but the Lord is faithful, E diz, mas o fiel é o Senhor, and he will strengthen you, que vos confortará and he will protect you from the evil one. e vos guardará do maligno. So his faithfulness starts in our lives. Então a sua fidelidade inicia-se na nossa vida. His faithfulness continues, E a sua fidelidade continua and it protects e us nos protege so that we can make it. para que possamos ir adiante. Because our life is not just about what it is here Porque a nossa vida não é sobre aquilo que é aqui, on the fallen planet. neste planeta. Our life is about our future, A nossa vida é sobre o nosso the future futuro, we have in Christ. o futuro que temos em Cristo. And we need to keep this in focus. E precisamos manter isto em foco. Our life is not about A success. vida não é sobre Our sucesso, life is not just about friendship. não é sobre relacionamentos, It's not about family e only. não é só sobre família. Our life is eternal, A nossa vida é eterna and his faithfulness will carry us through our e a sua lives. fidelidade nos vai fazer ir adiante até o fim das nossas vidas. In Lamentations 3:22 to 23. No livro de Lamentações, capítulo 3, versículo 22 e 23. Lamentations 3:22 to 23. Lamentações, capítulo 3, versículo 22 e It is 23. written, because of the Lord's great love, we are not consumed. E está escrito, as misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, For his compassion never fails. porque as suas misericórdias não têm fim. What does it mean? E o que é que significa isto? Because of his great love, we will be able to resist Por causa do seu amor, seremos capazes de resistir all the evil. todo o mal, For his compassion never fails. pois a sua compaixão nunca acaba. And in it, verse 23, he says, they are new every E morning. no versículo 23 diz, e são novas a cada manhã. Great is your faithfulness. Grande é a tua fidelidade. So we need to rely on the faithfulness of God. Então precisamos de descansar na fidelidade de Deus. And for us, it needs to be new every E morning. que precisa ser novas a cada manhã. That we can live a godly life in an ungodly world. Para que possamos viver uma vida santa e digna num mundo caído. But he is reliable. Mas Ele é confiável. His faithfulness is faithful A sua fidelidade é for fiel us every day. para nós a cada dia. And it's new every morning. E é nova a cada manhã. And we can fully trust on God E possamos confiar plenamente em Deus. as he is faithful with all his promises. Porque Ele é fiel em todas as suas promessas. He's like a rock. Ele é como uma rocha. And when a storm comes, he will not be shaken. Quando uma tempestade vier, Ele não será If abalado. heavy rain comes, it will not be dissolved. Quando a chuva vier, Ele não vai ficar dissolvido. We can fully trust on God. Podemos confiar plenamente em Deus. And then the last verse, it's in Hebrew 10:23. E o último versículo está no livro de Hebreus, capítulo 10, versículo 23. In Hebrew 10:23. No livro de Hebreus, capítulo 10, versículo 23. Actually, I have two more verses. Eu tenho afinal mais versículo. He says, let us hold unswervingly to the hope we profess, for he who promises is faithful. Sorry, that's... Hebrew 10:23. Retenhamos firmes a confissão da nossa esperança, porque fiel é o que prometeu. To the hope we profess, for he who promised is faithful.
Que tenhamos firmes a confissão, porque fiel é aquele que prometeu. So the promises of God, they are faithful for us. Então as promessas de Deus são fiéis para nós. And there's one example in the Bible. E há um exemplo na Bíblia. We know about Sarah. Conhecemos acerca de Sara. She was faithful because she was very old already. Ela foi fiel e sabemos que ela já era muito avançada de idade. And God told her that she will have children. E Deus lhe tinha dito que ela teria filhos. And in Hebrew 11 verse 11 it says. E no livro de Hebreus, capítulo 11, versículo 11 diz. In Hebrew 11 it says. Em Hebreus 11 diz. And by the faith even Sarah, who was past childbearing age, was enabled to bear children because she considered him faithful who made the promise. Pela fé também a mesma Sara recebeu a virtude de conceber e deu à luz a um filho, porquanto teve por fiel aquele que lhe tinha prometido. So God's promises for our lives, they are faithful. Então as promessas de Deus para a nossa vida são fiéis. They're not depending on circumstances in life. Não dependem de circunstâncias na vida. They're not depending on our age. Não dependem da nossa idade. They're not depending on physics. Não dependem da física. If God gives us promises, and He does throughout the whole Bible, E se Deus não nos dá promessas, Ele nos dá através de toda a Bíblia. He's faithful in what He says for us. Ele é fiel naquilo que Ele diz para nós. And He will full bring and end what He started with us. E Ele vai terminar tudo aquilo que Ele iniciou para nós. The Bible even encourages us to speak about the faithfulness with our family, A Bíblia até nos encoraja de falarmos com a nossa família sobre a fidelidade with de our Deus, children, com os nossos filhos. because the faithfulness of God is a strength. Porque a fidelidade de Deus é a nossa força. And we can understand God better when we know that He is a faithful God. E podemos entender melhor a Deus quando entendemos que Ele é um Deus fiel. And in Isaiah 38:19, E no livro de Isaías, capítulo 38, versículo 19. Isaiah 38:19, Isaías 38, 19. it says, the living, they praise you, as I'm doing today. Parents, tell their children about your faithfulness. Os vivos, estes te louvarão como hoje eu faço. O Pai aos filhos fará notória a tua verdade. There's a joy when we share about the attributes of God to our families. Há gozo quando compartilhamos os atributos de Deus com a nossa família. There's a joy when we share, yes, there is someone in life, he is trustworthy. Há gozo muito grande quando compartilhamos, sim, existe alguém que ele é digno de confiança. And our children will know, even when we die, we don't know when we die, it can be an accident, but even when we die early or when we die late, they know there is a faithfulness here on E earth. os nossos filhos saberão, mesmo que nós partirmos mais cedo ou mais tarde, saberão que há a fidelidade aqui na And terra. it's the faithfulness of God to us. E essa é a fidelidade de Deus para conosco. So faithfulness is a decision. Então, fidelidade é uma decisão. And God, in His perfection, He decided to be faithful. E Deus, na sua perfeição, decidiu ser fiel. To be faithful to us, and in His perfection, He stays in His faithfulness. E Ele, na sua perfeição, Ele permanece na sua fidelidade. So the faithfulness of God means to us, He is reliable. E essa fidelidade de Deus para nós significa que Ele é digno de confiança. He is unchanging. Que Ele é imutável. His love for us is reliable. O seu amor para nós é digno de confiança. His forgiveness for us is reliable. A sua confiança é digna de confiança. And eternal life for us is reliable. E a vida eterna para nós é digna de confiança. And here on earth we have signs for faithfulness. E aqui na terra nós temos sinais sobre a sua fidelidade. So what is the sign of faithfulness? E então que sinal é este? My ring is a sign of faithfulness. A minha aliança é um sinal de fidelidade. It's a covenant I made with my wife. É uma aliança que fiz com a minha esposa. And God gave us also a sign of His faithfulness to us. E Deus também deu um sinal da sua fidelidade para conosco. What is the covenant that God made for us? E qual é essa aliança que Deus fez conosco? What is the covenant? The rainbow. Yes. And I just want to read the Genesis 9:12 to 17. E nós vamos ler o livro de Gênesis, capítulo 9, versículo 12 a 17.
Genesis 9:12-17. Gênesis capítulo 9, versículo 12 a 17. And God said, "This is the sign of the covenant I'm making between me and you and every living creature with you, a covenant for all generations to come." E disse Deus: Este é o sinal do concerto que ponho entre mim e vós, e entre toda a alma vivente que está convosco por gerações eternas. I've set my rainbow in the clouds, and it will be the sign of the covenant between me and the earth. O meu arco tenho posto na nuvem, este será por sinal do concerto entre mim e a terra. And whenever I bring clouds over the earth and the rainbow appears in the clouds, I will remember my covenant between me and you and all living creatures of every kind. E acontecerá que quando eu trouxer nuvens sobre a terra, aparecerá o arco nas nuvens. Então me lembrarei do meu concerto que está entre mim e vós, e ainda toda a alma vivendo de toda a carne, e as águas não se tornarão mais um dilúvio. For never again will the waters become a flood to destroy all life. E nunca mais as águas virão para destruir toda a carne. Whenever the rainbow appears in the clouds, I will see it and remember the everlasting covenant between God and all living creatures of every kind on earth. E estará o arco nas nuvens e eu o verei para me lembrar do concerto eterno entre Deus e toda a alma vivente de toda a carne que está sobre a terra. So it's not only us looking on the rainbow. Então não é só sobre nós olhando para o arco-íris. It's also God himself who looks on the rainbow. É Ele próprio olhando também para o arco. And he remembers the covenant he made with us. E Ele se lembra da aliança que fez conosco. So in verse 17 it says, "So God said to Noah, this is the sign of the covenant I have established between me and all life on the earth." E disse Deus a Noé: Este é o sinal do concerto que tenho estabelecido entre mim e toda a carne que está sobre a terra. It's nice that he even thinks about other life, not only about human creatures. E é interessante ver que Ele se preocupa com toda a vida, não só sobre o ser humano. It's even about animals. É sobre também animais. When I thought about the rainbow last week, Quando eu pensei sobre o arco-íris da semana passada, and I'm an engineer, eu sou engenheiro, natural science, ciências naturais, I've learned how does the rainbow start? e eu lembrei como é que ele começa, How does the rainbow work? como é que ele funciona. You have this sunshine and you have the rain and the water, Então temos a luz do sol, a chuva, a água, and the light breaks in different colors. e a luz se defraga, decompõe em várias cores. But there's one thing that we can easily oversee, Mas há uma coisa que facilmente podemos ver, and this should give us to think about rainbows again. e isso deveria nos levar a pensar sobre isto outra vez. Why is the rainbow not a thing that is underwater? Porque o arco-íris é algo que não está debaixo da água? Why is it not on the moon Porque é que não está na Lua? or on any other planet? Ou então em qualquer outro planeta? Why is it not small like this? Porque é que não é assim pequenininho como Why isso? does it have an impressive size? Porque é que tem aquele tamanho tão impressionante? Why is it so wonderful and has so many colors? Porque é que é tão maravilhoso e com tanta cor? Why has it this wonderful shape, Porque é que tem esta forma like tão half of a maravilhosa? ring? Como se calhar um semi-anel. Why does it start on the ground, on the earth? Porque é que começa sobre a face da Could be terra? just a stripe in heaven, Poderia ser só uma linha no céu. because God made it for us. Porque Deus fez isso para nós. And it's still there, E ainda está lá. and will be there till the end of time, E estará lá até o fim dos tempos. because God made a covenant. Porque Deus fez uma He aliança. said, "I'm faithful." Que Ele disse: Eu sou fiel. When you see the rainbow, I look on the rainbow. Quando nós vemos o arco, Ele diz: Eu estou olhando para o arco. This is my sign that this is all true. Este é um sinal de que tudo isto é verdade. So when we look to the rainbow in the future, Então, quando olhamos para o arco-íris no futuro, we should not think about physics. não devemos pensar somente em We should think física. about why God did you made it just perfect to look on it? Devemos pensar porque é que Deus criou isso de forma perfeita para olharmos para Ele. Why is it just perfect for me? Porque é que é tão perfeito para mim? Because it depends on the angle you look on it. Porque depende do ângulo que estás a olhar para Ele. But for us, it's always made for the right angle, Mas para nós corresponde ao ângulo sempre certo. because it's a sign of God Porque é um sinal de Deus for His faithfulness to us. para a sua fidelidade para conosco.
Maybe we can close this service Então, se calhar, podemos encerrar este tempo with some prayer where we thank God por alguma oração onde podemos agradecer a Deus, that He is faithful with us. porque Ele é fiel para His connosco. faithfulness is our protection in this world, A sua fidelidade é a nossa proteção nesta and terra. His faithfulness will not end till we made it E a sua fidelidade não termina até que possamos contemplar into His completar wonderful isto. kingdom. De entrar no seu reino maravilhoso. Amen.